Alunos de uma escola de contagem vão representar o Brasil em Olimpíada de Raciocínio Avançado na Hungria. Estudantes da instituição foram campeões da competição no ano passado, que aconteceu na Turquia. No quesito jogos de tabuleiro, esses estudantes mineiros já conquistaram a Grécia, a Turquia e agora estão partindo para a Hungria. Era o sonho da Nicole. Há muito tempo eu conheci o jogo, joguei com ele e sempre gostei de jogar. E você estava sonhando em ir para essa Olimpíada? Sim, sempre sonhei. Acho que vai ser uma experiência única, né? Porque, tipo assim, não é todo dia que a gente encontra uma experiência assim, nem toda escola. O time vai defender o Brasil nas Olimpíadas de Raciocínio Avançado. Os estudantes competem em modalidades de jogos que muita gente nunca nem ouviu falar, como o Okt. Conhece? Okt é um jogo que você precisa muito ter a calma, raciocínio lógico e o objetivo é conseguir chegar na base do oponente. E você pode capturar a peça, escolher se quer capturar ou não, e você tem que colocar um pino direcional para onde que você vai se mover. O Emanuel é nada mais, nada menos que o melhor jogador de Okt do mundo. Conquistou o título na Olimpíada do ano passado e agora também ganhou o posto de capitão da equipe. Isso representa um motivo de muita alegria e orgulho, porque desde o quarto ano eu tento, quando eu tinha 9 anos, eu tento jogar e ganhar. Esse ano ele também vai ter companhia da irmã gêmea, a Emanuela, que está ansiosa e conta com a ajuda do irmão para trazer uma medalha para casa. Falar como que é lá, como os oponentes, por causa que ele já sabe como que é. As Olimpíadas encerram um ciclo que começou na sala de aula. É que os jogos fazem parte de um método de ensino israelense que a escola utiliza há 10 anos. O jogo de damas, por exemplo, para muita gente, ele é só um lazer. Mas aqui na escola é um instrumento para exercitar a competitividade, o controle emocional e o trabalho em equipe. Ih, perdi de novo. Nossos alunos mudaram o comportamento, as notas melhoraram, mais compromisso, mais responsabilidade. E aqui a gente trabalha com equipe e não com euquipe. Então todos respeitam a individualidade um do outro. Para chegar nas Olimpíadas, eles venceram escolas do Brasil inteiro, mas também aprenderam que ganhar é muito legal, mas não é o mais importante. O principal não é o vencer. O principal que a gente mostra para os meninos é o trabalho em grupo. Porque querendo ou não, eu jogo, mas eu dependo do outro. Então nós somos uma equipe. O trabalho em equipe é o que faz toda a diferença. Mas sabe como é? Ajuda nunca é demais. Então convocaram para o treino os alunos que já participaram de Olimpíadas anteriores e voltaram para casa consagrados. Manter a calma e relembrar tudo que já jogou, todas as estratégias, técnicas, modo de respiração. Isso vai fazer a diferença. Com certeza.